Um adolescente de 17 anos ficou preso na porta de uma casa no domingo durante uma tentativa de furto no centro de Garapava, interior de São Paulo. O menor pulou o muro da casa e, a princípio, quebrou o vidro do banheiro para tentar entrar no imóvel. Logo depois, quebrou o vidral da porta da sala. Se apoiou em uma casinha de cachorro para alcançar o vão, mas ficou entalado em uma armação de ferro. Sem conseguir sair, o jovem então começou a gritar por socorro. Vizinhos ouviram e acionaram a polícia militar, que precisou usar uma serra e um martelo para resgatar o suspeito. O adolescente foi levado para a delegacia do município, onde foi ouvido e liberado.